dias lindos a gente tem vontade de arrumar a casa de praia e de deixar ela linda e prontinha para nos esperar. A Divino Design tem tudo para a gente deixar a casa de praia linda, como esse ambiente aqui em que nós estamos. Meninos, são muitos atendimentos na praia essa época, não é? Sim, bastante. A gente faz muitos projetos, acompanha os nossos clientes, vai até a residência, vê o que, que fica bacana, o que, que vai se adequar melhor àquela família. Mas o que, que a gente está percebendo, né, cara? Um movimento muito interessante. As pessoas querem deixar a casa da praia tão bonita quanto a casa aqui na cidade, claro, né, em Porto Alegre. E para quem nos conhece, sabe que a gente gosta muito, eu, Wagner, de decoração europeia, assim. Porque os europeus têm algo que eu acho fantástico. É na simplicidade que eles fazem o luxo. É verdade. Né? É na sutileza do detalhe deles que está o acolhimento. Não é na ostentação. É. Por exemplo, eu acho bonito, claro que eu acho, mas eu acho muito mais bonito uma casa toda branca e azul, com azul turquesa, com azul marinho, que uma casa com vermelho e dourado na praia. Com certeza. Né? Não é que não seja bonito, eu acho que a praia tem que ter uma proposta diferente daquilo que a gente vive aqui na cidade. Tem que remeter ao frescor, aquela sensação, sim, de férias. Beleza. Não é? E aqui a gente tem um exemplo, acho que esse espaço a gente pode retratar bem. Por exemplo, aqui nós temos uma chaise que é toda em peroba, que eu acho lindíssima. Maravilhosa. Ela pode ficar na área externa, na piscina, mas por que não num living? Com certeza. Né? Com uma almofada, um futon bem bacana, e a gente já tem essa poltrona que já é um apelo mais natural, que são as cordas, né? Que tem tudo a ver com o espaço de praia. E é essa mistura, Carmen, que eu acho que fica bacana. A madeira com o branco, com a laca. Até esses banquinhos de apoio. Uma graça, que tá sentado, né? Eles são umas graças. Por exemplo, olha que lindo os gardens, né? E deixar o espaço leve, mas extremamente confortável. A gente não tem que se preocupar numa sala em... Ah, eu não posso tirar a almofada, claro, do lugar. A praia é pra poder ter aconchega, pra gente descansar. É como se fosse um hotel, mas gerenciado sobre o nosso gosto. Com certeza, com certeza. Acho que o quadro também, né? Vai, os quadros, a gente tem bastante opções agora também pra esse momento de praia. Tem com barcos, com vários motivos náuticos também. E a decoração também, né, Giovanni? Sim, sim. A gente tá com... Não, as próprias almofadas, sim, também fazem toda a diferença, sim, não, sim, é? Por exemplo, essa cristaleira, tá? Ela é uma graça. Ela é uma graça. Ah, mas eu posso usar espelho na praia? Vai ficar todo embaçado. Só se a tua casa for dentro do mar, como eu digo, assim, a gente acha... Não, e hoje em dia os condomínios são tão afastados. Não, e a gente acha, Carmen, que embaça, mas é porque a gente às vezes passa 3-4 meses sem ir, a casa não ventilou. Claro. É claro que vai criar uma maresia. Tirando isso, não tem problema. Então, assim, eu adorei essa cristaleira. Dá para nós fazermos ela em mais de 20, imagina, tonalidades. Por exemplo, a gente agora acabou de entregar uma casa em Garopaba, que a gente fez toda, né, Wagner? Toda no azul e branco. E ficou assim, ó. Ela fez as cristaleiras, a gente fez para ela a cristaleira toda azul, marinho e branco. E toda a casa dela foi em branco, azul marinho, off-white e corda, tons de madeira. Lindo. Não, a casa ficou assim, os vizinhos foram lá, disse que querem botar fogo agora na casa deles, isso é um palito. Porque ela optou pela simplicidade, mas o luxo que ficou a casa deles é algo de revista. Gurias, né? Me digam uma coisa, se você, não sei se todo mundo sabe, que eles dão uma consultoria na hora da decoração. Isso aí está incluso nas compras da loja, não tem nenhum valor a mais. Então eles dão a consultoria, vão lá, montam, deixam tudo prontinho para o cliente. Sim. Ainda dá tempo para fazer na casa da praia, quem quiser chamar Divino para fazer essa consultoria, para dar um toque a mais, seja com uma cristaleira, com um quadro, com um objeto, ainda dá tempo. Ainda dá tempo, Carmen. Nós temos um estoque também na loja. E tudo que é do nosso showroom, a gente, se o cliente gostou, a gente entrega. Sim. Nós não temos ensaio do showroom, eu não, sim, vou pode tirar. Pode ser a pronta entrega. Pode ser a pronta entrega. E nós não cobramos por esse trabalho. E mais do que isso, a gente trabalha em cima do gosto daquela família. E se você quer deixar a casa bonita, mas do seu jeito, daquilo que você quer entrar e dizer, essa é a minha casa, vem falar com a gente. É isso aí, venham conhecer também os móveis personalizados da Divino, que é uma novidade aqui na loja.
e que vai bombar no ano que vem. Os meninos estão recém trazendo essa novidade, então você pode ser o primeiro a conhecer em primeiríssima mão, não é? É isso aí. Aqui na Anitta Garibaldi, número 699, com estacionamento e 3 andares de loja para vocês.